12 horas e 36 minutos, a gente volta aqui com o programa da comunidade fazendo um apelo para quem encontrou a Bruna Madison. Ela que sumiu no dia 23 de dezembro, tem 17 anos, sumiu para sair com o namorado. Ah, não? Ai, Jesus, desculpa. Não foi essa a história, não. Isso foi a informação que foi passada ali. Como é o nome da pessoa? Bruna, de quê? Bruna Madison Moreira Lima, Bruna Lima. Ninguém sabe o paradeiro da Bruna, ela que tem 17 anos. Bruna, volte pra casa. Se você estiver com alguém, ou se alguém souber o caminho da Bruna, onde a Bruna está, que entre em contato com a polícia pelo 181 ou que entre em contato com a família nos telefones que estão aqui embaixo. 994-65-4142, 993-520011. Se a Bruna saiu com alguém, se tem alguém com a Bruna... Não sei se a Bruna tem namorado, não sei se não tem, mas se tiver alguém com a Bruna, que entregue, a Bruna é menor de idade. A responsabilidade é da família. Então, você que está aí do outro lado acompanhando o programa da comunidade, ela é menor de idade, a família está desesperada atrás da Bruna, que desapareceu no dia 23 de dezembro. Ninguém sabe se a Bruna... Não tem uma informação se a Bruna saiu com alguém ou se não saiu com alguém, mas se sabe que ela... Sumiu no dia 23, hoje é dia 2 de janeiro e ninguém sabe o paradeiro da Bruna. Então, por favor, entregue a Bruna se você está com ela. Se você não está e sabe o paradeiro, ligue para a família que está aí na sua tela. 12 horas e 39 minutos, Jefinho, manda beijo de novo para todo mundo. Convida todo mundo para te ligar, para ir lá nas suas redes sociais. Sim, sim. Olha, se você quiser levar Jefinho Mamede Forró de chefe para sua festa, aniversário, casamento, separação... Separação também, gente. Até, porque... Tem gente que comemora. Tem gente que comemora, é, né? Então, tem gente que comemora a separação. É só ligar no 993-60-1974. Ali! 993-60-1974. O código 92 aí pra quem vai assistir no YouTube, né? Então, vamos embora. Quem tá ligado na rede social, tem gente que assiste a gente tá aí no Japão. Simonides, beijo pra você, Simonides. No Instagram, Jefimamed Oficial, Facebook, Jefimamed. E no YouTube também, Jefimamed, lá tem todos os nossos trabalhos, viu? Só na caixa, tá? Vamos embora! Eu acho que não, cidade não é ambiente pra vaqueiro não. Eu acho que não, deixei tudo que eu amava pra lhe dar atenção. Deixei meu cachorro de nome Dora e a vida de gado que eu sempre amei. Deixei meu cavalo de nome Trovão e espora meu laço, meu velho gibão. Eu acho que não, cidade não é ambiente pra vaqueiro. Vai Diego Pantera, meu irmão, assistência técnica Tavares. E que eu mamava pra lhe dar atenção. Saudade da fazenda e modão de viola. Eu pareço para meus amigos vaqueiros. Saudade da minha antiga viola e do boi cigano que papai me deu. Eu acho que não, cidade não é ambiente pra vaqueiro não. Eu acho que não, deixei tudo que eu amava pra lhe dar atenção. Eu acho que não, cidade não é ambiente pra vaqueiro não. Eu acho que não, troquei tudo que eu amava pra lhe dar atenção. 993-60-1974, já viu uma média de forró de chefe? Eu sei que você fala por aí que não, e jura que é de pedra no seu coração. E mais a madrugada vem me procurar. Eu era só um lance, uma distração. O meu corpo era sua diversão. Glaucio Mecânica especializada na Cidade Nova, tá comigo. Olha, mas tá sentindo falta na cama da rodada, a roupa bem na casa, o cheiro do amor no ar, cheiro do amor no ar. Olha, caiu na madrugada, viu que tava errada, tá desesperada e longa pra me encontrar. Então deve vir me procurar, então deve vir me procurar, então deve vir me procurar. Chefe, segue no Instagram, já viu a média oficial. Vamos embora, vem com nós. 993-60-1974. Vem, vem. Vem com nós. Fechou com o céu, um abraço, meu irmão. Galeria do Coroado.
mas é. Aí, segura, segura. Olha, vou apresentar aqui a rapaziada. No, na Zabumba, que é o baterista, é ele, Rafaine, mais conhecido como Ciclope. Ciclope. É. No baixo, ele, o Fabrício, mais conhecido como Fafá, o baixista. Fafá. No acordeon, ele, Renan Lima, aí, mais estourado. Como Chimbinha, é, não, conhecido. Não, cadê? Vamos lá. E no triângulo, ele que é o Zabumbeiro também, o Beto Carreiro, do triângulo. Meu parceiro Ivan, direto do Mauazinho. Cascalheiro, Beto Carreiro. O Cascalheiro, Beto Carreiro. Pessoal já anarquiza com os outros aqui. Dá de novo o Instagram, telefone para contato. Olha, o número anota aí, pega seu celular. É anotar 993-60-1974. 993-60-1974. Quem tá aqui na tela? E isso. No Instagram, JefilmaMed Oficial. No Facebook, JefilmaMed. Beijo para alguém. Beijo aí pra minha mãe, meu pai, que tá todo mundo assistindo aí, né? A família do, pra minha mãe, dos meninos. Isso, pra Xuxa também. E um abraço também, meu parceiro Diego Pantera, para Diego Pantera Cor-de-Rosa aí, que também deu uma força grande pra gente aí, viu? Mais algum beijo, pessoal? A hora beijo, é agora. Beijo pra você. Família. Fale agora. Pra família, pra família, né? Qual é o seu desejo pra esse ano? Pra esse cantar ano. Muito, cantar tudo, isso, cantar um ano todo. Com certeza, desejar bênçãos, vitórias, que a gente possa conquistar, né? É, todos os nossos objetivos e vamos embora aí, que o resto a gente vai correr atrás. Trabalhando, tendo saúde, né, Jefinho? Com o resto certeza. A gente vai pegando, isso, com né? Com certeza. Tendo saúde, a gente vai trabalhando. Gente, obrigada aqui o Jefinho, o Mamed, Jefinho Mamed e Forró de Castro. Forró de chefe. De chefe. Forró de eu Castro. Sabia que ia acontecer isso. Não sei nem de onde é que eu tirei o Castro, gente. Não, mulher tirou Forró o Castro. De chefe, que esteve hoje no nosso programa. Talento da comunidade que vem da Zona Norte, com vários bairros aqui misturados, todo mundo junto e misturado. Obrigada, viu? Vamos cantar mais. Nós que agradecemos, viu? Muito obrigado. Obrigado. Obrigada. Vamos embora. Vamos embora. Já é a quinta vez que você liga assim do nada. Que dorme em camas separadas. Alex Ideal Motopeças da Cidade de Deus, segue nós, abraço. Mas é a primeira vez que eu conheço outra pessoa, que eu tô fugindo numa boa, depois que eu conheci você. Então diz por quê? Tá me ligando com essa voz de raiva, se entre nós não existe mais nada. Foi esse fim que você escolheu. Eu te traí, teu coração não te pertence mais. Solteiro não trai, solteiro não trai. Para de dizer que eu te traí, teu coração não te pertence mais. Solteiro não trai, e solteiro não trai. Vamos embora! JefilmaMed com Rod Chefe, no Instagram JefilmaMed. Feliz Ano Novo, fique agora com Socorro Sampaio no Fala Amazonas!